O, o koala tava em cima da árvore, fumando maconha. Aí a lagartixa chegou, e aí koala, beleza? Deixa eu dar umas bolas aí nessa maconha aí. Aí o koala, vai, sobe aí, tá de boa aí. O lagartixa subiu, chegou lá, fumou, falou, rapaz, essa é da boa, hein? Mas deu uma sede danada. Aí o koala falou, vai lá no rio e bebe uma aguinha e volta, que eu não vou sair daqui não. Aí lagartixa foi, tomou uma aguinha e chegou lá e encontrou o jacaré. Aí, o jacaré, lagartixa, esse olho vermelho aí, você tava queimando um, né? Onde é que tem? Aí a lagartixa falou, vai lá na árvore que koala tá lá. E jacaré foi lá. E aí, koala, cadê o baseado? Aí o koala falou, caralho, lagartixa, tomou água que só a porra.